E aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Venho trazer hoje mais um vídeo aí no canal, um vídeo explicativo, um vídeo tutorial aí. Se você tem um controle, um joystick genérico e gostaria que o seu Windows reconhecesse como um controle de Xbox, você está no vídeo certo então. O vídeo é bem simples, é um tutorial bem rápido, então eu peço já que você deixe o like no vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e compartilhe o conteúdo com seus amigos se esse vídeo ajudou vocês. X Output. O que é o X Output, pessoal? É um programa que ele emula um controle de Xbox. Então você pode botar qualquer controle aí, qualquer joystick aí no seu PC que ele vai reconhecer e ele vai emular. Como é que a gente configura essa bagaça aqui, então, pessoal? A gente precisa de duas coisas: baixar o X Output, né? Então o X Output você baixa aqui nesse site aqui, ó. Vocês podem tá pausando o vídeo aí, copiando esse link aí. Eu vou deixar o link para download no primeiro comentário fixado aqui desse vídeo, beleza? Então segue no primeiro comentário. Depois de instalar o X-Output, então vocês vão baixar o Vision aí. Isso aqui que vai transformar o seu controle genérico para ser reconhecido como um controle de Xbox. Porém, quando ele for reconhecido, né, como controle de Xbox, os botões não vão estar configurados, por isso que vocês ainda vão precisar do X Output. Então vocês precisam desses dois programinhas aqui, né? Um aqui é o driver de barramento, né? E o outro aqui é o programa em si que vai configurar os botões. Vocês vão instalar, vocês vão fazer o download do Vision, é esse primeiro link aqui do site, né? Vocês vão baixar ele e depois de baixar e instalar, vocês vão configurar aqui no X Output. Aqui eu já criei um atalho aqui, né? Que ele tá lá na minha pasta Downloads. Eu vou dar dois cliques aqui no X Output. Eu vou deixar uma foto aí também do controle que eu estou usando. É um IPG9068. Ele é bem parecido com o controle de Xbox mesmo. Então, ele vai vir assim, na verdade ele não vai vir assim para vocês. Deixa eu só, eu acho que não. Aqui, ó, vou remover essa configuração aqui que eu já tinha feito. Ele vai vir assim, ó, dessa forma aqui para vocês. Então, quando vocês conectarem o controle, vocês vão fazer o seguinte, ó. Vou conectar meu controle aqui, só um minutinho. Pronto, conectei meu controle. Estão vendo ali? PSR Gamepad. Não é um controle de Xbox. Ó, tô mexendo aqui nos botões e ele tá vendo que eu tô mexendo nos botões do controle, né? Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai adicionar controle. É nesse botãozinho aqui, ó. Adicionar controle. Ainda não tá sendo reconhecido, né? O que que vocês vão fazer? Editar. Aqui vocês vão editar os botões. Maximiza aqui para ficar melhor. Então, aqui lá embaixo, configure todos os botões. Então a gente vai configurar um por um, ó. Tá aparecendo ali, tá piscando, né, os botões que eu tenho que apertar, e eu tô apertando aqui conforme vai aparecendo ali para eu configurar o meu controle. Ó, L3, R3, Start, Back. Esse botão aí não tem no meu controle, então eu não preciso configurar ele. Analógico da esquerda para direita e para cima e para baixo. O da direita a mesma coisa. Vocês só vão dar uma balançadinha, ele já vai reconhecer o movimento. O LT, o RT, os D-pad, né, para cima, para baixo, para esquerda e para direita. Então tá aí, configurado, pessoal. Só que tem um problema. Não sei se é com o meu controle que acontece isso ou se é com todos. Ó, vou girar o analógico da direita aqui, ó. Ó, tô botando para cima, ele tá indo para baixo, tá vendo? A mesma coisa, ó, para baixo ele tá indo para cima. O que que vocês vão fazer? Vão clicar aqui, ó, inverter RY. Daí ele vai ficar normal, ó. Ó, para cima, para baixo, esquerda e direita. Daí ele fica normalzinho. Depois de feito a configuração de todos os botões aqui, é só apertar fechar.
E quando você for usar o controle, clica em Start e já era. Teu controle já está funcionando, você pode jogar qualquer jogo com ele que vai funcionar. Qualquer jogo que suporte um joystick, né? Feito isso, ok? Deixa eu dar um stop aqui, né? Pode ver, ó, tô mexendo no controle e agora o controle ele é reconhecido ali. Depois de feito isso, é só salvar a configuração. Beleza? Salvou a configuração, fechou. Vai abrir de novo aqui, ó. O controle aparece aqui, ó, salvo. Então, pessoal, tem um outro esquema aqui, ó. Às vezes, quando você tira o controle, ó. Tirei o controle, beleza? Daí eu vou botar o controle novamente. Vamos lá. Cadê o buraquinho aqui? Botei o controle novamente aí. Ó, apareceu o controle lá, ó, mas ele não tá reconhecendo aqui como se fosse o mesmo controle, tão vendo? É só fechar o programinha aqui, ó, abrir de novo. Que daí ele vai ser reconhecido normalmente, beleza? Ó, mexi, tá sendo reconhecido. E os botões vão estar tudo configurados normalmente, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí, que eu tenha ajudado vocês de alguma forma. E compartilhe aí com seus amigos aí o conteúdo para ajudar o canal. Deixe seu like, se inscreva no canal. Porque 95% das pessoas que assistem os meus vídeos aqui não são inscritos no canal. Então, por favor, dá essa moral, dá essa força aí, se inscreve. E até a próxima, fiquem com Deus.